Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês, e sim, eu mudei a intro. Hoje é sábado, acho que dia 16. Eu acho que vou postar esse vídeo hoje porque eu ando postando muitos shorts, mas... É. Meu, parando pra pensar. Segunda aqui, em Den Bosch, 34 graus. Tipo, ela tá muito quente. Aí hoje, né? Peraí que tá chorando. Eu fui numa loja que fica perto aqui, que aqui em casa é perto de um shopping, entre aspas, que no Brasil falaria shopping, mas é centro comercial. E comprei essa arminha aqui d'água e outras coisinhas também, que acho que não sei onde é que tá, mas enfim. E eu tenho uma planta aqui, que ela dá... Na verdade não é minha, né? É do Han. Mas enfim. Que ela dá... Da mora, é mora selvagem, eu acho. Aqui, ó. Tá com uma abelha ali. Mas é mora selvagem, que tem caroço. E esses espinhos, minha mãe... Minha mãe não gosta muito, não. E é um pouco azeda. Mas, enfim. E minha mãe fez burrito, é. Minha mãe fez burrito. Ela acabou de gravar um vlog mostrando como é que ela fez. E esse aqui... É o meu. É com peito de peru. E o dela e o do... Uhum, que é o meu padrasto. É... Com carne. O teu e do Han é com carne, né, mãe? Uhum. É, ela acabou de confirmar aqui, ó. Tá saindo mais um. Que acho que é o seu, né? Uhum. Aí eu vou comer aqui. Se o vlog vai ser... Bem curtinho, né? Porque eu quero comer. E, enfim... Um saludo pra vocês. Olha lá, meu fone acho que acabou de conectar. Não sei. Espero que vocês tenham pegado o áudio, porque eu não quero gravar de novo isso. Mas enfim, tá ali. Enfim, eu lavei meu cabelo. Aproveitei pra gravar. E é isso.